Salve, salve galera, Rise Game com mais um vídeo para vocês. Esse vídeo aí para estar apresentando aí, trazendo download da Scania do Eugene, versão 2.1. Essa Scania é a original do jogo aí, com algumas melhorias, né? Digamos assim. O download dela vai estar na descrição do vídeo aí, bem como um pack de som lá do Rafa Streamer, galera. Esse pack de som tá compatível aí com os caminhões originais do jogo e caminhões que tenham sido editados, que a galera não tenha mexido na questão do som, tá ok? Deu para vocês verem aí o som da Scania no início do vídeo ali e tal. Bora ali então na concessionária da Scania aqui. Vou acessar a concessionária de mods, porque ela aparece lá também. Vocês veem aqui que tem aqui as opções, né? Dá para vocês configurarem ele de várias formas, ó. Cabine mais alta ali e tal, mas se você quiser mudar ali, deixar a cabine mais baixinha, você consegue. O chassi mais alongado aqui e tal. Aqui você vai ter uma variedade de defletores que você pode estar colocando nela, ó. Tem desde defletores padrão, mas defletores ali mais altos lá, tal. Para-choques também, né? Uma variedade aqui de para-choques que vocês podem estar escolhendo aí e tal. A grade dela também dá para mexer. Ela tá compatível com a DLC Mighty Griffin, então se você tem a DLC da Scania aí, né, você consegue estar utilizando aí, ó. O nome da Scania ali também, ele deu uma mudada nele, tem umas opções diferentes aqui e tal. Parece que tem também um adicional para ela na oficina Steam, de som, tá? Mas aí tem que dar uma pesquisada lá, eu não achei. Eu achei esse ronco aí mais da hora, então eu tô colocando o download desse ronco junto aí. Ronco lá do Rafa Streamer, tá ok? Ela tem opção aqui, nessa versão veio uma opção de escapamento atrás aqui, ó. Também na versão 2.0 não tinha, né? Agora dá para você colocar o escape ali atrás, quem curtir, então dá para você colocar as saias lateral, fica bem da hora. Ela tá 100% compatível aí com todas as pinturas, as skins. Então se você tem a mãe de fazer skin aí, tem um template, você consegue vai fazer conseguir fazer skin para ela aí de boa. Vai ficar top. Olha aí, ó. Essa skin aqui é da DLC de pinturas da SCS, né, mano? Essa skin aí. Vamos configurar outra cabine aqui pra gente ver de qual é. Vamos na Pzinha lá, né? Dá pra fazer ela aí a P também, ó. É uma Scania top, tá, galerinha? Ela é da hora aí, esse mod. É leve, até porque, né, é somente a Scania original do jogo com algumas melhorias. Olha os defletorzão da hora aí, ó. Fica bonito, hein? Aí você pode pôr a saia lateral nela aí se você quiser, né? As proteções ali também. Aí você cepa o escape ali atrás, ali, maluco. Fica das horas, hein? Ó, que top. Então vai estar na descrição do vídeo aí o download da Scania e também o download do pack de som lá do Rafa Streamer, que vocês vão poder usar aí em qualquer caminhão original do jogo e os edits que tenham mantido aí na hora que estava editando lá a questão do som, né? Se o caminhão tiver pegado o som original, vai ficar de boa. Aí, ó. Detalhe, hein? Tudo funcionando, hein? Vamos mostrar aqui, ó. Vou ligar ela ali no jogo ali pra vocês verem. As janelas aí funcionais, ó. Funcionando, belezinha. Então tá aí, mano. Espero que vocês tenham curtido aí. Essa Scania é top. Vai estar na descrição do vídeo o download da Scania, bem como desse pack de som direcionado lá pro canal do Rafa Streamer aí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Mais um modzão top aí pro ETS2 1.37, hein? Essa vale a pena baixar. Raiz Gamer, valeu. Tamo junto e eu fui.